para junho. Ah, junho. Pois é, marchão. Vocês não sabem, olha onde estamos aqui. Temos que puxar água, tudo. Puxa. E solamente começou, olha. Temos que fazer. Não posso respirar. Por que eu compartilho aqui com você? Olha onde eu queria passar o menino. Eu acho que eu tenho um. Allez. La profondità, l'altura. E ainda è solo il comienzo del dia. Vamos a cominciare solo lì. Non so come va a voltare. Allora, io non so. Non so se voi va a me vedere a voi giù da lì. Allora.